Olá, meu irmão Cuteleiro, eu sou o professor Berardo, seja muito bem-vindo ao meu canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva, clique no sininho para que você seja informado a respeito de cada novo vídeo que eu publicar. É, dê uma conferida nos links da descrição desse vídeo, onde você vai encontrar muito material bacana a respeito da cutelaria. E se você puder retribuir um pouquinho do meu esforço em te oferecer conhecimento, é, compartilhe o link desse vídeo nas suas redes sociais, compartilhe lá nos seus grupos do WhatsApp, para que outras pessoas venham a conhecer a cutelaria e possam aprender mais a respeito da nossa arte. Recentemente, eu recebi um contato de um assinante é, do canal me pedindo que fizesse um vídeo explicando é, para que serve o falso fio, que ele não entendia é, é, com exatidão para que, que se faz um, um falso fio. É, numa faca e os tipos de falso fio, tá? É um vídeo rápido e vai ser esclarecedor, tenho certeza. É, o falso fio, ele é. Ou contra fio, eu tô com essa faca aqui, tá? Em andamento, tá, pessoal? Ela foi fosfatada, mas eu ainda não lixei a lateral, não fiz o polimento, ainda tá com esmalte aqui o cabo, mas eu vou usar para explicar. O falso fio é essa usinagem aqui, tá? que é feita na parte de cima do fio é falso fio porque é afinado mas via de regra não recebe afiação ou seja ele não necessariamente corta tá mas ele tem aí basicamente duas finalidades a primeira finalidade é reduzir a seção transversal da lâmina por quê porque quando eu faço um desbaste angulado aqui e aqui ao invés de eu ter o topo da lâmina retangular, eu tenho ele mais afinado. E o que isso proporciona? Proporciona uma otimização na perfuração dessa lâmina. Ou seja, uma lâmina que eu tenha falso fio, com certeza vai perfurar as coisas que eu precisar perfurar. Muito mais facilidade do que uma lâmina que não tenha falso fio, então, esta basicamente é, é a finalidade funcional de um falso fio tá? otimizar a perfuração de uma lâmina. Toda lâmina que tem falso fio tem com essa, tem essa a finalidade. E a segunda finalidade, que é não necessariamente aí uma finalidade, mas é, é justo que se mencione. É a questão da, da finalidade estética. Por quê? Porque uma lâmina com falso fio bem executado é muito mais atraente sob o ponto de vista estético do que uma lâmina que não tem. Tá? Então, é, também podemos mencionar como sendo uma, é, uma finalidade que você torne a sua faca mais bonita além de que ela tenha um melhor desempenho na perfuração de tudo que você precisar perfurar, tá? Com relação aos os tipos de falso fio, eu vou colocar aí é, no vídeo foto, fotos para que você possa entender. O primeiro falso fio é o falso fio tradicional, que é esse, tá? Desbastado aqui dos dois lados e que vem e morre na lâmina, tá? Esse é o falso fio tradicional. Não, não importa se a lâmina é clipe, com a ponta ligeiramente curvada para cima, se é uma ponta drop, se é uma suede como essa, se é uma spear point, que é uma ponta de lança. Não importa. Falso fio tradicional, ele é desbastado dos dois lados. Em algum momento ali da lâmina, ele é, se esvai, ele termina, tá? O falso fio em inglês, dá uma olhada aí, que eu vou colocar algumas fotos de falsos fios... Tradicionais para que você entenda, dá uma olhada. Continuando, o outro tipo de falso fio é o falso fio inglês, onde é, nós temos o falso fio aqui na, na inclinação da ponta da lâmina, tá? e depois esse falso fio ele prossegue é, paralelo ao dorso da faca, tá? como se fosse duas seções diferentes, tá? dá uma conferida aí nessas fotos de facas minhas, onde você vai poder conferir o falso fio em inglês, dá uma olhada. Vamos lá, e por fim, um último tipo de falso fio, que não é muito usado, aliás, raramente é feito, é o falso fio é, que é desbastado em apenas um dos lados da lâmina. É um falso fio unilateral. É... Qual é a vantagem desse falso fio? O mestre cuteleiro Jerry Fisk, Master Smith norte-americano Jerry Fisk, um dos cuteleiros mais conhecidos, mais famosos no mundo. Ele fez alguns testes, pegando um falso fio tradicional, ele optou por fazer a afiação desse falso fio e tentou fazer o corte da, da corda de sisal de uma polegada, tá? E não conseguiu, de forma alguma. Tentou diversas vezes e não conseguiu. E aí, ele pensou em fazer um falso fio que, que fosse desbastado somente de um lado, tá? Claro que em cima ele é fininho, tá? Ele vai até o limite do lado de lá da lâmina. Então, ele desbastou um lado só, fez a afiação e com esse falso fio é, unilateral depois de uma boa afiação ele conseguiu sim é, cortar a corda de uma polegada tá eu fiz eu acho que somente uma vez se não me engano um, um conjunto de facas é, duas facas parecidas de tamanho diferentes eu vou colocar o vídeo aí para você ver eu fiz um falso fio é, unilateral tá com afiação, tá? Porque o cliente pediu e ó, dá uma conferida. Bom, dando continuidade, espero que tenha sido esclarecedor. Repassando, finalidades do falso fio são duas. Primeira, otimizar a perfuração das lâminas, porque eu tenho uma redução na seção transversal. Se eu olhar assim, ela fica mais aguda com o falso fio. Segunda finalidade, estética, tá? Tipos de falso fio são três tipos: o tradicional, o falso fio em inglês e o falso fio unilateral, tá bom? Espero que tenha sido esclarecedor. Um grande agradecimento meu ao companheiro que mandou a sugestão desse vídeo. Tenho certeza que vai ser profícuo para todo mundo, tá? E se você ainda não é inscrito, se inscreva, é, clique no sininho para ser notificado, confira os links da descrição do vídeo e, por favor, me ajude. Compartilhe esse vídeo aí nas suas redes sociais, nos seus grupos de WhatsApp, para que outras pessoas tenham acesso a essa informação, tá bom? Grande abraço e fique com Deus.